Outro jeito não. Primeira vez na minha vida que eu vejo uma galinha desse jeito aqui, ó. Eu também, já tem quase... Essa é pra ficar na história. Não tem uma pena. Olha. Já tá no jeito de botar no fogo. Jesus amado. Nunca vi. É a primeira vez. Aí, ó. Pode, viu? E Toda ela ainda penadinha. fica caloada. Senhora? Ela ainda fica bem com o pescoço também arribado, pra dizer que Olha. tá. Não tem uma pena. Tem não. Essa aqui é pra ficar na história. Já tá no jeito de tá no fogo, ó. Tá. É doido. Isso é incrível, viu? É, aí é. Essa aqui, o cabo não acredita, só acredita vendo, ó. Só. Aí é terrível. É doido. Quai, seu app de vídeos curtos.